segredos aqui para todo mundo, para passar em teste, para se dar bem, é justamente como é que você deve atuar em frente às câmeras, como é que você levanta, como é que você senta, o que é marcação de cena, o que é a direção do diretor em relação ao colega em cena. Então, o ser humano em si sempre está numa cadeia de evolução. E o nosso papel como ator é justamente representar essa evolução.